E aí pessoal, tudo bem com vocês? Tranquilo? Estou aqui mais uma vez para uma dica rápida para vocês de um exercício que eu gosto muito de fazer para fortalecer o meu pisicato, certo? Para dar mais precisão e dar mais velocidade também, ok? O exercício vai ser aplicado em compassos binários e compassos ternários. O que que seria isso? Basicamente, compasso binário é todo compasso par, compasso ternário é todo compasso ímpar, ok? O exercício é muito simples, pessoal. Nós vamos utilizar os nossos dois dedos, certo? Da mão direita. O indicador e o dedo médio, sempre alternando, ok? A diferença vai ser com quem que eu vou começar o pizzicato, com qual dedo que eu vou começar. Para compassos binários, a regra é a seguinte: eu desço normal e subo alternando. O que que é isso? Se eu comecei a tocar o meu pizzicato com o dedo indicador, depois o médio, a próxima corda também vai ser o dedo indicador e depois o médio, ok? E assim sucessivamente, certo? Aqui, indicador, médio. Na hora da volta, para eu voltar para a corda mais grave, eu vou alternar, eu vou aproveitar o rebote, certo? Então eu venho descendo aqui no com o dedo indicador, né? Indicador, médio, indicador, médio, indicador. Médio, indicador, médio. Eu aproveito esse rebote aqui, ó. Médio, indicador. Aproveitei o rebote de novo. Indicador, médio. Aproveitei o rebote mais uma vez. Médio, indicador. Entendido? Então eu desci normal. Indicador, médio. Indicador, médio. Indicador, médio. Indicador, médio. E voltei alternado. Médio, indicador. Indicador, médio. Médio, indicador. Eu posso começar o pizzicato também com o dedo médio, certo? Então ficaria assim: médio, médio, indicador, médio, indicador, médio, indicador, médio, indicador. Voltou, indicador, médio, médio, indicador, indicador, médio. Ok? O tempo de compasso binário, por exemplo, vamos pegar aqui um 2x4. Seria 1, 2, 1, 2. Ok? Então ficaria assim, o exercício no compasso binário. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, ok? 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2. Ok? No caso do compasso ternário, o exercício vai ser o inverso. A ideia vai ser o contrário do binário, certo? Se no binário eu desci normal e voltei alternado, no ternário eu vou descer alternado e voltar normal. Vamos pegar um exemplo de um compasso ternário. 3x4, por exemplo. A pulsação dele é 1, 2, 3, 1, 2. 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ok? Sendo assim, vamos descer alternado. Certo? Como é que seria esse descer alternado? Vou descer com. Se eu começar com o indicador, a próxima corda vai ser o dedo médio. A próxima indicador é a próxima, o médio. Ok? Na volta, eu vou voltar normal. Se eu voltar com o dedo médio, aproveitando o rebote, a próxima corda também vai começar com o dedo médio. Você vai ver, você vai entender. Certo? Vamos lá. Vamos descer alternado. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Atenou. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Aqui, ó, na hora de eu aproveitar o rebote aqui, eu aproveitei o rebote do dedo médio, certo? Então eu vou voltar normal. Então, todas as cordas eu vou começar tocando com o dedo médio, ok? Vamos lá. Vou descer alternado, vou voltar normal. 1, 2, 3, médio, 1, 2, 3, indicador, 1, 2, 3, médio, 1, 2,
Três. Voltei no rebote. Médio. Um. Dois. Três. Médio. Um. Dois. Três. Médio. Um. Dois. Três. Se eu começar com o dedo médio, o exercício vai ficar assim. Médio. Um. Dois. Três. Indicador. Um. Dois. Três. Médio. Um. Dois. Três. Indicador. Um. Dois. Três. Voltou no rebote pro indicador. Um. Dois. Três. Indicador. Um. Dois. Três. Indicador. Um. Dois. Três. Ok? Então é isso, pessoal. Se você gostou desse vídeo, eu peço que você deixe aqui embaixo o seu like, tá? Se gostei. Se inscreve no canal também para ficar por dentro das novidades, certo? Toda segunda e toda quinta tem vídeo novo, tá? E compartilhe com seus amigos, tá? Posta no Facebook, marca seus amigos aí, tá certo? E vamos estudar, vamos tocar, vamos ser felizes, beleza? Eu vou deixar aqui embaixo o link com os metrônomos, tá? Dos exemplos que eu utilizei aqui. Eu vou deixar um metrônomo, dois metrônomos de compasso binário, que é o 2x4 e o 4x4, e um metrônomo no compasso ternário, ok? Que é o 3x4, beleza? Bons estudos aí, um abraço, paz e groove!